galera. Ideazinho empanado, miçanguinho empanado. Hoje nós tá pescando com os amigos aí. No decorrer do vídeo vocês vão tá vendo eles aí pegando os peixes aí também. Galera, última pescaria do ano. Pesqueiro do Italiano. Tamo aí, ó. Também engatado aí, ó, na superfície. Peixe saindo, vou estar mostrando a antena pra vocês aí, galera. Vai pro cara, velho, no canal. Vamos lá, que eu vou pegar lá também, ó. Tudo bem. Uma tampa bem clara aí, ó. Tampa branca. Anteninha aí, galera, na boca dele. Destruiu a antena. Da hora, né? Tira aqui, ó. Aí, galerinha, mais um tambo aí, ó, na mesma antena. A antena tá esquentando aí, os tambos tá começando a subir na superfície.
Não? Tem pressa pra tirar o tanque. E aí galerinha, mais um aí na anteninha, ó. Na boca do garoto aí, ó. Miçanguinha, bolinha de futebol laranja. Bem no beicinho, ó. Bem na beisolinha. Segundo tambinha do dia, galera. Agora quase hora do almoço. Tá dando pra mostrar mais peixe aí. Massa. Não sei não, Eita, pô. Apanhando do tamba. Bora soltar esse aqui, galera, e pegar mais. Que hoje o dia tá gostosinho. Aí galera, quem não for inscrito no canal, já aproveita para se inscrever aí, ó, e fortalecer o canal. Tamo junto e bora para mais pescaria.
safou o peixe, galera. Parecia que era tamba bom, hein? Tá aqui mesmo. Aí, galera, tinha acabado de safar um tamba, já entrou outro aí, ó. Galera, anteninha de cortiça com miçanga de cortiça. Não, minto, é empanada, é EVA empanado com miçanga empanada. Olha esse aqui, mano, esse tal. O que você fala? Ah, mano, você que fez isso aí agora. E como? Eu usei por último, eu fechei o bagulho. Eu acabei de abrir o bagulho, tava assim, ó. Acabei de abrir. Você abriu do lado errado, esse lado aí não pode abrir, tem que abrir virado pra baixo. Como assim? Vou abrir o bagulho, tava assim, irmão. Suave, caralho, só não pegar o que caiu no chão, a hora que chegar em casa eu arrumo. Aí na boca dele, galera.
Cara, o que acontece? Primeira vez. Finalzinho de tarde, galera. Mais um tambo aí, ó. Pego na anteninha empanada. Na miçanga empanada. Italiano. Caria sensacional na superfície. Olha lá. Toda vez que eu acho que é peixe engatado, é um filho da puta que tá pegando aí. Foi, Vitão, foi, Vitão. É o Vitão que atrapalha toda hora. Ó, tá, esse cara aí, ó. Eu que rosto na linha dele, eu jogo em cima daqui. Se der o piso dele de volta, ele vai ver só. E a gente tá levando mais um campeonato brasileiro. Então vamos meu pau. O que você quer então, meu parceiro? Tá ligado que é meu parceiro, né? Então,
o peixe, botar água pra botar no peixe aqui, ó. Dele era tiriço. Aí ó, tambinha, anteninha empanada. Chama, bem que italiano aí ó, explosando a superfície. Ai, gostoso! Uhul! Toma! Ai! Toma! Mais um, mais um. Vamos, tá apanhando pouco ainda, hein? Uma foto dele pra mim, cara. Ô, tira até duas, irmão. Quer que eu tire agora ou você quer que eu tire depois? Agora mesmo. Só pegar o celular aí, irmão. Vai dar na minha mão aqui. Senão eu tirar foto. Nossa, acordar, né, mano? Pô, grande isso aí, viado. Tirar uma foto dele, galera. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo aí, gostou da nossa pescaria, já não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like aí no vídeo. Pegou a minha? Agora tem que ir lá embora, né?
Sei que foi um dia bom de pesca, galera. Não foi um dia tão horrível, não. Toma a linha. Ih, olha lá, o livrinho. Hoje nós vimos com o molecão. Encerrando a pesca. Molecada não, moleque é ele. Vambora, mano. Ah, mas já foi na próxima. Oh, o meu filho no peixe, tá filmando. Ai, eu pensei que ele não tava. Meu Deus. Ai. Um cara que é peixe bom, hein, galera.
Aí, galera, pra encerrar a pescaria no italiano aí, ó. Tampinha brava. Na anteninha empanada. Boa, Álvaro. Chama, vamos soltar ele. Pera aí que eu vou filmar você soltando. Dá pra tirar uma foto desse aqui, né, aqui, ó. Tira uma foto dele, mano. Tira uma foto dele. Aí encerra a filmagem aqui, ó.